Ai ai, seguinte galera, eu assisti um vídeo aqui do Dead Consense ah, Onde é que tá? Caramba, tinha aparecido, esse aqui ó Tá, em que ele desmascarava o Arthur mais uma vez E toda vez que ele faz isso ele pede pra gente ir lá dar uma colaboração né, pro vídeo dele, dar uma divulgada No canal do Arthur e eu vim aqui, né, fiz a minha contribuição tal, e eu me deparei com esse pô, esse comentário aqui da, da USP Livre, né, que estava falando que eles eram contra a desmatrícula né, dos alunos vindos de colégio militar. E eu achei engraçado que o Arthur aqui, o Arthur deu um coraçãozinho nesse comentário. Porém, todavia, entretanto, por que, que a USP desmatriculou os alunos vindo do colégio militar. Aqui eu tô pegando um, um, uh, uma mídia, né, que é de direita, o antagonista, para mostrar para vocês que não é coisa de esquerdista. Aqui, ó, tá vendo? A USP volta atrás, e tal. Aí, aqui, ó. A universidade havia cancelado a matrícula desses alunos, alegando que eles não se enquadram no regime de cotas. Opa, pera aí, cotas. Então a USP negou cotas para os alunos do colégio militar. Mas o Arthur não é contra cotas. Essa galera da direita não é contra cotas? Por que que eles agora estão brigando com a USP? Porque a USP negou cotas para alunos vindos de colégios militares. Colégios militares esse que cobram mensalidade. Eu nunca vi uma escola pública que cobra mensalidade. Meio bizarro isso. Porém, eu não tô nem entrando nesse mérito. Eu só estou entrando no mérito porque agora é engraçado, eu tenho que, eu tenho que mostrar o que eu quero dizer com meus vídeos, né? Porque tem, tem certas pessoas aí que não compreendem. Então, vamos lá. A minha questão é essa. Por que diabos essa galera da direita, da USP Livre, e o Arthur, que marcou um coraçãozinho aqui, ó, no comentário deles, estão brigando por cotas? Se eles são contra as cotas bizarro pessoas bizarro e é isso aí valeu hashtag aí é, é isso aí uh, uh, cadê você meu amigo aqui